curtindo aí, se ligando aí. É o trem bala, porra. Não é todo dia que a gente vê um desses. Esse é o Pique, hein? E o DJ Smith? Tá igual o homem das cavernas, hein, cara. Puxando elas pelo cabelo e levando pra base. Os playboy não tô entendendo o que nós faz com ela. Os playboy não tô entendendo o que nós faz com ela. O que nós faz com ela. Pique, homem das cavernas. Pique, homem das cavernas. Pegando elas pelo cabelo e socando na tcheca. Pique, homem das cavernas. Pique, homem das cavernas. Pegando elas pelo cabelo e socando na tcheca. Pique, homem das cavernas. Pique, homem das cavernas. Pegando elas pelo cabelo e socando na tcheca. Pegando elas pelo cabelo e socando na tcheca. Dele socando na tcheca. Na tcheca. Yabadabadabadu. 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 Pro Smith ela joga o cu. Yabadabadabadu. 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 Pro Smoke ela joga o cu. Pro Smith ela joga o cu. Pro Smoke ela joga o cu.